Então, salve galera do meu canal, belezinha? Estamos começando aqui mais um vídeo. Então, se é novo, chegou aqui por acaso, já se inscreve aí no canal para não perder nenhum dos próximos vídeos. Segue no meu Instagram, que é o @alisson_hdmotovlog. Então galera, essa aqui é a rotatóriazinha que eu pego para pegar para Mangabeira. É, indo direto vai pro Parnamirim, dá pra ir também, sabe? Mas aqui eu economizo alguns KMs. Deixa eu ver se vem alguém aqui. Vem não. Aqui eu economizo alguns KMs e sai mais perto de casa. É, sai mais perto de casa, automaticamente economizo alguns KMs. Vou ter cuidado aqui, né? Porque o bagulho aqui é movimentado. Indo direto é Parnamirim, pra quem não conhece. Vai, filhote. E aqui pra onde a gente vai é Mangabeira. Então vamos fazer uma pequena viagem comigo aí por Mangabeira. Outra saída de Macaíba aí, ó. Saída de Macaíba pra todo lado. Aqui eu vou andar na meia, que é a BR-226, galera, ó. A mesma que vai pra Caicó, pra Currais Novos. Que eu pego um pedaço dela pra ir pra Barcelona, RN. Vou andar até aqui de boa, porque faz tempo que eu não ando por aqui. Quando eu venho de busão. E o busão vai pro Parnamirim, né? Eu nem sei como é que tá aqui a parte de radar, essas coisas. 281 km, vai dar 290 e alguma coisa. Rodoviária 13 km, vai dar isso mesmo. 94 km. 294 na verdade. Aqui é BR, né, galera? É, não tem sinais. Tem alguns quebra-molas quando passa em trecho urbano. Mas em compensação é mais livre, né? Pronto, já se livramos do buzu. Gasolina, R$4,29. Tá no preço, né? Tentar passar desse carrinho aqui depois de quebrar a mola. Ver se a gente segue viagem. Como diz os caras tirando onda, cobras na pista. Essa placa aí. Vamos nessa família, que a gente tá chegando, não? Não é mentira não, é verdade. Graças a Deus, 282 km rodados de pura tranquilidade. Só dar uma reduzida aqui, porque esse bonitão pode não estar me vendo, né? Viagem foi muito boa, muito tranquila, sem nenhum perrengue, sem nenhum aperreio. Que seja assim sempre, em nome de Deus. Feito pela ventania. Aqui, galera, é conhecido por ter muito mangabeira, porque tem mangue, né? Tem muito mangue aqui. Descendo aqui, se eu não me engano, tem um. Pra quem não sabe, mangue é onde tem... Que é tipo aquelas areias movediças que o povo fala, né? Mas é onde tem caranguejo, siri, essas coisas. É, tem muita carcinicultura também aqui nessa região, que é criação de camarão, né? E aqui é uma cidade que também, na época de manga, velho. Na época de manga aqui tem, viu? Onde você encontra manga é aqui. Quando eu morava em Natal, a gente pegava o carro, vinha pra cá, voltava com a mala cheia, o carro vinha rebaixado. Se eu não me engano, mais ali na frente tem uma lombada eletrônica, aí em frente à lombada tem um bar. O nome do bar é Bar da Lombada. Não sei se ainda existe, né? Mas se tiver, a gente vai ver. Lame nossa senhora. Ainda não foi isso aqui, ó. Só é chuva, hein? Dá até na manhã aqui, porque essa areia pro cara cair é lona, mano.
Até eu e Everton, um dia que a gente veio, a gente tirou onda dizendo, rapaz, bada a lombada, e se tirar a lombada? Se tirar a lombada um dia, aí vai ficar bada a lombada sem lombada. Eita bexiga, só falando besteira, isso é a felicidade, galera, que cheguei. Graças a Deus, já tô em casa praticamente. Opa. E sábado a gente tá pegando esse caminho aqui voltando, hein? Sentido Barcelona RN, vai lá, Brasinha. Nem me afobar muito, não, que eu acho que é aqui. Fiscalização eletrônica. É, deixa eu ver se ainda é aqui que tem um bada lombada. Acho que é. O quanto? 40. Aqui o radar. O bada lombada era aqui. Isso fechou, foi? Acho que fechou. A Mangabeira, não sei o que lá. Não sei o que, rações. Ou mudaram a lombada de canto. Acho que não. Ou não é essa, né? Sei não. Faz tempo que eu não ando por aqui. Piscinazinha ali só, queijo, como disse Pedrinho. Não, galera, algumas partes aqui eu vou ficar calado e eu vou cortar pra não também ficar um vídeo monstruosamente grande. Como é de viagem, galera, então vai ser uns vídeos um pouco longos mesmo, realmente. Possa ser que tenha vídeo de 20 minutos aí e tal. Mas é viagem, né, família? Viagem não tem como ser vídeo curto não, porque senão vai ficar 500 vídeos. E agora o calor não arrochou normal não, viu? Agora o calor não arrochou normal não, vai molesto. Andando devagar embaixo de uma lua dessa. Todo de preto, toda casacada. Gasolina 4,25, ó, galera. Mas também eu nunca ouvi falar nesse posto. Quem não tem coragem de abastecer aí, tá aqui, né? Uma parte principal aqui desse caminho aqui, vindo pro Mangabeira, pra quem quiser vir de Mossoró economizar. Deixa aí. Quiser economizar um pouquinho de tempo e quilometragem, que for principalmente ali pra zona oeste da cidade natal, né? É porque mais ali na frente tem uma bifurcação, no caso, né? Então lá onde a gente vai pegar pro lado da ponte. Eu acho que indo daqui pra lá nem é muito. Pensando que tinha sexta marcha, ó. Indo daqui pra lá nem é muito complicado, né? Mais vindo de lá pra cá. Mas no vídeo de sábado a gente mostra essa parte. Agora aqui tem que andar sempre esperto, porque curva tem, viu, também. Aqui é onde termina Macaíba e começa Natal, ó, oficialmente. Limite de municípios. Eita, achei aqui a ponte. Se o rio tiver. Deixa eu exposto. Cai já. Ei, galera, vocês não tem noção, um cheiro ruim que é mangue. Aí, ó. Aí, ó. Isso aqui é tudo mangue. Caranguejo tem aí, viu? E muito. Para os dois lados aqui é isso aí.
Rio Guarapes. Olha. Ó, manga é isso aí. A galera vem pra aí e pronto, tá aqui, galera. Eita, a preferência era minha. Tem até o nome para ali no chão. É aqui, galera. Quando a gente tá voltando, tem que entrar sentido a ponte. Não passar direto aí como pode fazer, né? Ai, ai. Começando a cansar por causa do sol. Não é nem o sol, é andando devagar embaixo do sol, né? Tanto quando tava no sol na BR andando ligeiro, tava tranquilo. Tá na hora aqui. 10h10, era a hora que eu imaginei mesmo, sair 6 horas. Ia estar chegando em Natal essa hora mesmo, 10 horas. Mas com duas paradas que eu dei de 15 minutos, meia hora no caso, foram 3 horas e meia de viagem. Tranquilo. Olha aí, galera, isso tudo é manga. Isso aí é o Rio Potengi, que passa lá embaixo da ponte da Zona Norte. Tudo é mangue. Olhar pra pista, galera, que essas curvas aqui são meio arrochadas, né? A galera mora aqui tudo nos pés do mangue. É pegando os caranguejos, matando e botando pra tirar gosto, né? Olha as castrinicultura aqui, ó. Aí, ó. Castrinicultura, pra quem não sabe, é a criação de camarão, né? Catinga de lama moada, viu, velho? Pena que vídeo não tem cheiro pra eu dividir essa catinga com vocês. Um avião. Agora aqui é bem bonito, né, família? Ó. Acaba viajando aí de XJ. 4 horas de viagem, galera. 3 e meia, se for tirar uma meia horazinha que a gente parou, né? Tirou pra parar. Agora que começou a doer um pouquinho a bunda. Porque estão andando devagar e altos quebra-mole, sobe e desce. Subida e descidozinha assim, ó. Pegou um trecho ali também um pouco ruim. De asfalto. Então acaba que... Já deixa reto na contramão. Acaba que influencia muito. Influencia muito no desconforto, né? Quando você tá viajando, você se alonga, você se levanta, estica as pernas, bota as pernas para trás, bota a perna aqui, mas aqui o cara tem que ficar baixando e levantando, baixando e levantando. Se caso for querer fazer, né? Ah, então não. Olha. Então não vale muito a pena não. Caralho, o Celtinha vinha colado aqui comigo, né? Vai passar, Celtinha? Passa. Deu uma reduzida pra não bater na moto. Ele vinha atrás aqui, quase me leva. Eu lembrei agora do vídeo indo pra Barcelona. Aqui é a famosa curva da morte. Aí eu, por quê? Porque eu ia explicar a vocês que aqui acontece muito acidente e tal. Porque é uma curva, além de ser fechada, ainda é inclinada. A galera cai dentro desses buracos aí. Outro radarzinho de 40. Aí quando eu ia dizer porquê, levei uma fechada da porra. Aí eu botei por isso. Quem não assistiu ainda o vídeo, família, tá aí no canal, na playlist de viagens. De Natal a Barcelona. Cabo foi. E a catinga de bicho morto aqui tá gigante, hein? Eita bexiga. Agora o sol arrochou, viu? Pra quem tá andando assim. Acho que eu já abri essa porra. Não, deixa assim, que é pra galera saber que eu sou viajante. Eu sou daqui, mas sou viajante. Metros aí, chegando na Morgoveia. Até que fim, galera. Eita, vai dar certo.
Gasolina 4,26 aqui, ó. Eita. Deixa eu botar aqui pra frente desse carro, velho, porque o calor tá grande, viu? Eita, Morgoveia, chegando. Então é isso, galerinha. Não esquece de me seguir nas minhas redes sociais, aí no meu Instagram, que é o @alisson_hdmotovlog. Minha página do Face, que é facebook.com/hdmotovlog. Inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Aguardem agora os vídeos dos passeios daqui dentro de Natal, né? Motovlogzinho chave pra vocês, pancada. Antigamente isso aqui só quem podia andar era ônibus. Eu não sei se pode, se a gente pode ainda. A gente tem um spray do... O spray do óleo, da graxa branca aqui atrás, na bolsa. Aí toda vida que eu passo num buraco, ele chacoalha aquela bilocazinha que tem dentro, né? Aí eu penso que é a moto que tá batendo alguma coisa. Aí depois eu lembro que tem um spray. Viazinha tranquila, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, milhares de vezes, porque sem ele a gente não tinha chegado até aqui, né? Agradecer a todo mundo aí que tava comigo durante a viagem, perguntando onde eu tava, se tava tudo tranquilo e tal, isso e aquilo. Então, se der com o braço a gente para, pai. Já se vem um trem. Vem nada. Quebrar nesse sinalzinho aqui à direita. Abrir a viseira. Então é nóis, cachoeireira. Encerrando o videozinho por aqui. Fechadinha da Amarok. Ai, filhote, senão vou pegar o sinal fechado. Anda, viado, anda. Saita que é bom também, né? Aqui em Natal não existe não, viu? Então é nóis, família. Fui!